Uma operação simultânea realizada em algumas cidades mineiras, entre elas Sabinópolis e Materlândia, cumpriu mandados de prisão preventiva, busca e apreensão em diversos endereços monitorados pela justiça. Até aeronave lá, ó. O objetivo foi desarticular um grupo atuante nos crimes de tráfico de drogas, associação para o tráfico e receptação de veículos furtados e roubados. A reportagem está aqui, pode balançar. A movimentação na cidade de Sabinópolis, no Vale do Rio Doce, chamou a atenção dos moradores. Policiais civis e militares realizaram a operação simultânea em diversas cidades mineiras. Além das equipes em terra, a ação contou com o helicóptero da Polícia Civil. Treze mandados de busca e apreensão e dois mandados de prisão preventiva foram cumpridos nos endereços dos investigados. A operação se deu em virtude de investigações relacionadas ao tráfico de drogas, associação para o tráfico, receptação de veículos roubados e furtados. E, além disso, a operação se deu ainda nas cidades de Sabinópolis, Materlândia, Itabira, Belo Horizonte e Pompéu. A ação durou cerca de 5 horas e terminou com a prisão de 4 pessoas. Foram apreendidos pinos de cocaína, aparelhos celulares, uma espingarda, buchas de maconha e várias munições de diversos calibres. Os materiais apreendidos foram encaminhados para a Delegacia Civil de Sabinópolis e vão servir como objetos para investigação. A força-tarefa mostra a importância da integração entre as polícias para garantir a segurança da população. No que diz respeito à operação da Polícia Civil aqui na região, o 65º Batalhão deu apoio nesses cumprimentos de mandados, como foi bem dito aí pelo Dr. Kennedy, e é uma operação onde nós demos o apoio para que fosse cumprido com êxito. Os resultados já foram ditos e objetivo, a integração e a segurança da comunidade. Aí, a região leste aí, a turma, a polícia fazendo a operação, desarticulando, né? E tem que desarticular realmente.